You calling my name, I hear you shouting as I'm keeping my track. Let me go and turn it up even more. Every whisper looks good, but this time it's gonna be over. Let me go. Oh, baby, let me go. Será que tá frio? Chora, neném, aqui é onde a mãe. Neném chora, a mãe não escuta. Mas eu achei que ia estar mais frio. Pacu. Amarelo. Ah, você tá. Não, pode achar, eu vou tirar aqui. Mas bonzinho. Esse tamanho onde tem um tem mais. Spinner. Tem um azulzinho aqui, ó. Vai pra água, bichinho. Calma. Oi, família. Bonito também. Olha a manta no acampamento.
Você tá doido? Tamanho dessa piranha. Pegando a mão agora. Olha o fiotão aqui, ó. Pegou aonde? Vamos ver se alguém vai descobrir. Tá eu e o Hugo aqui, ó. Aqui, ó. Vamos ver quem vai descobrir onde que é. E aí galera, o Tid vai pular meu caco não, filho. Olha lá, olha a frente. Nossa senhora. Eu quero... Os caras falaram que pegou um cardume, mano. Então tem mais então, hein, mano. Coração disparou. Aonde nós tá? Não, nossa, tá. E o flúor? É, pegou um fiotinho aqui. Calma. O parceiro tá lá. Muito pequeno. É pago. Foi embora.